Fala, clã, aqui é o Zeni, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. O vídeo hoje vai ser uma build early ou mid game aqui do Elemental Master, né? Da habilidade Pod Diamante. Vai depender muito do que você entende como early ou mid game. Para mim é um early game, tá? De acordo com tudo que já veio no jogo. Então os itens estão bem defasados, não tem nada aqui que seja extremamente difícil de conseguir ou extremamente caro. Então eu vou colocar como early game, mas aí você entende early ou mid de acordo com o que você entender e com a sua realidade no jogo atualmente. A build ela é bem divertida, tá? Para brincar ela é bem legal, porém ela tem alguns defeitos. O primeiro deles é a hard animation, é muito grande, então você vai precisar de um pergaminho de transformação. Vou explicar mais pra frente, né? Porém, você vai precisar de um pergaminho desse pra você cortar a animação, porque a animação da habilidade ela é muito grande. Então, mesmo que você tenha 100% de pós, a velocidade de ataque máxima, a animação é muito grande, então você não vai conseguir ter um spam agradável. Você vai precisar disso aqui para você poder cortar a animação. Mas isso até que é tranquilo. E um outro defeito é que, por ser a propriedade forçadamente água, os monstros de propriedade água nós não vamos conseguir derrotar, então a gente vai ter que ignorar o Kraken da Chefene, por exemplo, e o Hachi. O Hachi ele tem um HP baixo, então dá pra gente matar com outras habilidades ali e tudo mais, só que o Kraken não tem como, então a gente tem que ignorar ele e ir embora, a não ser que você perca bastante tempo ali tentando matar com outras habilidades. Mas fora isso, é bem legal, habilidade em área, não precisa targetar, então é legal. Dá pra você brincar, dá pra você se divertir, é uma build muito bacana. O Kraken em si a gente tem que fugir, mas em compensação, alguns monstros ali da própria Chefênia, da Bio, como o Lorde, o Algoz Hermes, a Catarina, o Bioquímico, a gente consegue matar muito fácil, porque como é propriedade de água, eles tomam muito dano. Então é bem tranquilo de matar eles. Enfim, vai depender muito do que você quer. Mas para brincar, para se divertir, é o suficiente. Eu gostei bastante. Eu vou falar aqui primeiro dos consumíveis que eu estou utilizando. Depois dos pontos de atributos, habilidades. E aí sim eu parto dos equipamentos. Lembrando que isso aqui não é nenhuma regra, tá? Você pode alternar e utilizar coisas diferentes aqui. Eu estou usando poucas coisas também. Então você pode deixar ele melhor, você pode melhorar o personagem e a build vai ficar cada vez mais viável de acordo com o seu investimento nela. Primeiramente, só para deixar claro, né, que eu estou utilizando aqui o pergaminho de agilidade, pergaminho de bênção e essas comidas mais 20 aqui, porque eu estou no servidor de testes, então aqui o NPC ele não dá aqueles buffs todos que ele dá no jogo, né? Então eu preciso utilizar eles para poder simular, mas não tem necessidade de você utilizar isso daqui. Claro que se você tiver, melhor ainda, evidentemente, né? Você vai conseguir deixar o seu personagem melhor, mas não é regra, tá? Não precisa dele. O primeiro consumível aqui, um dos mais importantes, é a Blue Herb. Aqui tá como infinita, mas não precisa ser infinita, tá? Porque eu tô no servidor de teste, então eu tenho acesso a ela. Mas para fazer essa Blue Herb aqui é muito tranquilo, ela é barata. Então, assim, não tem justificativa de você não utilizar, tá? Um excelente consumível, tenha ele, vai dar um boost muito legal no seu dano. No caso, eu precisei usar o suco celular, também é muito fácil de fazer, tá? Então, o problema é que talvez não venda com tanta facilidade, então você vai precisar fazer mesmo com o seu bioquímico, mas é muito fácil. E eu precisei utilizar para aumentar a velocidade de ataque, porque nessa build a gente tem duas dificuldades. Uma é a velocidade de ataque, e outra é a pós-conjuração. É um pouco complicado a gente pegar a pós necessária com esse outkick que eu fiz. Então, devido a esses defeitos, eu precisei utilizar esse consumível para aumentar a velocidade de ataque. Bolinho divino, regra já, né? Toda build você tem que ter, toda classe tem que ter. Aumenta 10 pontos todos os atributos. Também super barato, não precisa ser infinito. Pode usar o bolinho normal mesmo. Mega barato, também não tem por que utilizar. Poção do despertar, a gente tem que utilizar para aumentar a velocidade de ataque. Também compre qualquer NPC, muito tranquilo. E como eu falei anteriormente, nós precisamos de um pergaminho de transformação. Aqui, não se assuste, tá? Isso aqui é mais tranquilo de conseguir do que você imagina. Não precisa ser infinito, evidentemente. Você pode comprar ali por algumas moedas da Biohard ali,
esse pergaminho. Se não me engano, são 250 moedinhas só. É tranquilo de você comprar isso aqui. Ele dura bastante tempo, são 20 minutos, então você vai morrer poucas vezes. Então, assim, tranquilo de você conseguir. Claro que se você quiser jogar sem, você também pode, mas assim, você vai ver que a diferença ela é muito grande no spam. Então, recomendo, né? E Golden Syrup, Blue Syrup também, regra também para a gente conseguir aumentar HP e SP. E eu estou usando aqui o Guiaki. Mas não precisa ser o Guiaki, pode ser o Poção do Vento, que é muito barato também ali no NPC do Porteiro VIP. Bom, e esses são os consumíveis que eu estou utilizando. Vindo aqui para a parte dos status, não precisa copiar necessariamente o que eu fiz aqui. Foi uma forma que eu encontrei, porém você pode talvez encontrar uma forma melhor e você aí faz de acordo com o que você quiser. Eu coloquei aqui bastante velocidade de ataque, você pode ver que tem 110 de agilidade para a gente poder pegar você de ataque. Ainda não bateu o que eu queria, aquele 9-3, mesmo assim não bateu, mas já tá o suficiente, já é uma velocidade de ataque boa. Então eu deixei aqui 110 de agilidade, 90 de vitalidade, 130 de int, para aumentar o máximo possível o nosso dano, destreza 120 também. Deixei os restos dos pontos aqui em sorte para dar um pouquinho de ataque mágico. E aqui nos de quarta classe, acho que não tem muito segredo, né? SPL no 100, com no 100. E o resto em Whis. Nos status aqui eu não acho que tem uma grande dificuldade, não. Acho que aqui dá para você tirar direito. Você pode mudar algumas coisas, né, dependendo com alguns itens que você utilize. Aí vai depender muito do que você está utilizando nos equipamentos. Vindo para as habilidades, eu estou com todas, né? Porque estou recebendo de teste, como eu falei, mas só quem você vai precisar basicamente aqui. Talvez escudo mágico. Ó, na primeira árvore de habilidade não tem muito o que você utilizar. Proteção arcana também é interessante. Na segunda árvore de habilidades, Indugir é legal para a gente poder aumentar o SP, né? Para economizar um pouquinho de pote, mas também não é regra de nada, não. Presciência, talvez. E basicamente, né? Proteger terreno também é legal. E o que for pré-requisito só. O resto não tem nada que você vai utilizar aqui muito, muito não. No PVP, a gente sempre costuma falar que o Sorcerer ele falta ponto, né? Precisa usar bruma, proteger, coisa pra caramba, mas aqui no caso, pro nosso fator aqui de PVM, não vai utilizar muita coisa. A prisão de T é interessante, porém eu não tenho certeza se dá pra prender os monstros lá nos mapas de farm. Então, se conseguir, coloca prisão de teia, vai ajudar pra caramba, mas não tenho certeza. Vindo aqui pro Sorcerer, a gente vai utilizar a Varuna, a gente vai invocar a Varuna, e ela vai dar um boostzinho aí no nosso dano, né, propriedade de água. O Domínio Elemental, que a gente vai utilizar também, você pode utilizar no passivo, defensivo, ofensivo, enfim, eu gosto de deixar no defensivo, mas aí. Bom, vai depender muito de como você vai jogar, tá? O Pó de Diamante, evidentemente, que é a nossa habilidade de dano. O Tornado também é legal, se você conseguir prender os MVP lá. Se eu não me engano, não tem como, né? Ou é baseado em força, eu não lembro. Depois eu vou deixar nos comentários aí quando eu lembrar. Mas, enfim. A Insígnia de Água, talvez, se você quiser utilizar. Mas aí já gera um pouco mais de gameplay. No caso, o nosso farm é muito dinâmico, então talvez não precise. Então, basicamente, a Varuna, o Pó de Diamante e o Domínio Elemental. Não tem muita coisa aqui que a gente vai utilizar também. E vindo aqui para a quarta classe, no caso a gente também não vai utilizar nenhuma habilidade de dano, só o que a gente vai utilizar aqui são as habilidades passivas, que aumentam o dano mágico. Uma coisa interessante é que se você tiver equipado com um livro, é mais interessante de acordo com esse boost de dano aqui. Porém, no caso, a gente não está utilizando o livro, mas você pode adaptar também a sua build de acordo com esses buffs aqui que a próxima classe dá. O único encantamento que a gente vai utilizar é o encantamento mágico, que vai dar um pouco de esse ataque mágico durante aí 240 segundos. Então, assim, é muito bom esse buff aqui, muito importante, tenha ele. Mas além das perícias, não tem nada que a gente vai utilizar. Você pode utilizar também o elemento, né, no caso, sem ser a Varuna, né, o próximo elemento. Mas a Varuna eu acho que já é o suficiente. Não entendo tanto assim dos elementos. Se você souber de alguma coisa aí que seja mais interessante aí em relação aos elementais, deixa aí nos comentários, tá? A gente colocar em um próximo vídeo. E as habilidades aí de recuperar pontos de AP, enfim.
nada muito voltado para o que a gente vai farmar ali. Como eu falei, a forma é muito dinâmica. Então, só o que você vai precisar mesmo, são as habilidades passivas ali, dessa árvore de habilidades, e esse encantamento aqui, encantamento mágico. Isso aqui você vai precisar. E agora, assim, vindo para os equipamentos, bom, eu não acho que tenha nada aqui muito difícil de conseguir, tá? Todos, eu dei uma pesquisada, todos são extremamente baratos. Você mesmo pode conseguir. O único que acho que é um pouquinho mais caro aqui são mini óculos, mas também não é grande coisa. Então, dá para você conseguir de boas. A coroa do Rei Espírito aqui, ela é muito importante para essa build, porque ela vai tirar 30% de pós-congelação. Como eu falei, é um certo problema da gente tirar pós. Então, ela vai ser extremamente importante. Ela também dá um boostzinho no dano do pó de diamante. Ela tira o cooldown também. E vale lembrar, né, que o pó de diamante tem um cooldown de 5 segundos. É muito grande. Porém, aqui o que sobrou foi retirar cooldown, né? Tanto pelo bracelete da Valquíria, tanto pelo minhocos, tanto pelo coro do respírito. Então, assim, tá sobrando tempo aí. Você poderia variar isso aqui bastante. Se você não utilizasse o minhocos, por exemplo, mesmo assim ela já não teria recarga, né? Então, devido aos dois bracetes da Valquíria e o Rei Espírito, enfim, dá pra você mudar muito essa build aqui, tá? No caso, eu coloquei o Rei Espírito aqui mais pela pós-conjuração. Porque o dano da coroa, por exemplo, da Challenge, né? Da Tiara Temporal, no caso, ela dá muito mais dano. O próprio hatch antigo da Bill também dá mais dano também. A gente consegue colocar os encantamentos de dano mágico. Porém, a pós-conjuração aqui, ela faz muita diferença. Então, eu mantive esse equipamento. Mas, se você tiver um investimento maior, principalmente em relação à pós, você pode tirar ela e colocar a tiara temporal, que vai dar muito mais dano que ela dessa daqui. No equipamento do meio, eu coloquei o mini óculos. Para mim, é um equipamento essencial, tá? Além dela dar dano mágico, ela dá 15% de pós. Ela tira aqui também 4 segundos de recarga, praticamente zero a recarga, vai faltar 1 segundo só da recarga do pó de diamante. Então, assim, extremamente importante esse item. Você pode utilizar, em vez dele, também algum outro item que dê, tipo, dano mágico, como, por exemplo, talvez um combi fame ou algo que dê mais dano mágico, porém aí vai faltar pós, né? Vai faltar algumas outras coisinhas, então eu acho que é um item coringa, né? Vou botar aqui minhocos, é um item coringa. Na carta que eu equipei uma Lichen Lagnus, não sei falar o nome dessa troço, aquelas bolinhas lá de Eclês lá, essa no caso é azul, ela vai dar um pouquinho de dano mágico da propriedade água, né? Vai dar 5% e 10 de ataque mágico. No baixo eu coloquei um familiar de combate para a gente conseguir ter mais um pouquinho de pós-conjuração. Na armadura, uma Automatic com dois módulos de Magic Power e um módulo de pós-conjuração. Aqui é bem importante que você tenha essa armadura no 11, para a gente conseguir pegar o máximo de pós-conjuração aqui. Então você pode ver que o foco da build é praticamente pós-conjuração, tá? Para a gente pegar o máximo possível. O ideal é 100. No caso, acho que nem assim eu consegui 100, né? Eu parei em 97, então mesmo com todo esse investimento eu não consegui, mas é interessante que você tenha 100. Mas 97 já é o suficiente para você conseguir. Acho que lá para 90 já dá para você conseguir jogar tranquilamente. Mas o interessante mesmo é 100. Então eu coloquei aqui. E na armadura eu coloquei uma carta Agave. Para dar um pouquinho de dano mágico também. Carta tranquila, baratinha. Na arma eu estou utilizando uma patente. Aqui já é um pouco mais complicado. A arma é um pouquinho chatinha de conseguir. Tem que fazer ali com os Zelunios e tudo mais. Porém, não é tão complicado assim, mas é chato. Então, se você quiser opções alternativas, você pode utilizar. Você pode utilizar as armas de Thanos mesmo, né? Aquelas lá da Chefen, porém são bem baratas. Você pode utilizar talvez um cajado da bruxa. Não sei, tem milhões de armas que você pode utilizar aqui no lugar. Ela é boa porque ela dá dano diretamente no pó de diamante a cada 3 retinos. Dá ataque mágico, enfim. Então, assim, ela é uma arma própria para isso daqui. Se você trocar, a queda de dano vai ser relativa, porém dá para você substituir isso aqui também de boa, vai depender do que você tiver à sua disposição. Nos encantamentos aqui não tem nada a ver com nada, tá? Porém, eu fico com preguiça de botar encantamento certo, mas o ideal seria aqui encantamento de propriedade de água e dano mágico contra monstros chefe, tá? Mas aqui eu fiquei com preguiça, eu deixei assim, então ignoro isso daqui, mas tem encantamentos decentes que você pode utilizar. Nas cartas da arma eu coloquei duas cartas do Cavaleiro Branco Corrompido,
que são aquelas cartas do Cavaleiro Branco, porém elas dão dano mágico em vez de dano físico. No escudo aqui eu coloquei o escudo de penas, aqui já é um pouquinho mais caro esse item, porém você pode utilizar também o purificado. O purificado na verdade é até melhor, tá? Que ele vai dar resistência a todas as propriedades em 10%, ele dá velocidade de ataque pra caramba. Então assim, ele é muito bom também, talvez seja até melhor, porém aqui deu um pouquinho mais de pós-conjuração e... eu achei um pouquinho mais barato do que o purificado com 5% de pós, então eu preferi colocar ele. E na carta eu coloquei o combo aqui da Cavaleira Calyx Buckley, combo ali com as cartas da arma, para dar mais um pouquinho de dano mágico e resistência a monstros médios e grandes. Na capa, um manto temporal de inteligência, eu só consegui pegar 14% aqui, então eu deixei assim, mas o ideal é 15%. E como eu falei, é um trauma do caramba conseguir essa pós-congelação toda com ele. Porém aqui já foi o suficiente, é um ótimo item, você tem várias outras opções de capa que você pode conseguir, que você pode utilizar. Porém acho que o manto temporal ele é bem coringa, tá? Qualquer classe de dano mágico vai conseguir utilizar ela. Na carta para capa que eu coloquei a carta larva de verme, que ela vai dar 15% de resistência e propriedade neutra. E a cada refinamento ela dá dano mágico tipo água em 3%. Então quanto mais refinado tiver a capa, maior vai ser o nosso bônus, tá? Essa carta ela é um pouquinho chata de conseguir, ela é de uma instância, que é a instância do Covil dos Vermes, porém ela não é tão cara assim, tá? Se você quiser comprar de alguém, ela não é tão exagerada assim não, só que para dropar é um pouquinho chato. Na bota eu coloquei um sapato inteligente mais 12, dá bastante ataque mágico, então ótimo item, excelente. Porém, assim, tem aqui onde mais talvez tenha opções, você pode utilizar a bota temporal de inteligência, você pode utilizar, sei lá, qualquer outra bota aqui que dê dano mágico, que dê inteligência. Porém, é um item bem coringa também, gosto bastante. Mantive aqui, já é um pouco mais chato de refinar, mas também não é caro, tá? Assim, se você precisar refinar esses itens aqui, talvez fique um pouco mais caro, mas comprando diretamente de outros jogadores... não é muito caro não, inclusive ó, tanto automatic quanto aqui a inteligente, tá? E na carta da bota aqui eu coloquei a carta Cavalo Marinho Fervente, é uma carta dos novos episódios, 17.2, é lá no mesmo mapa onde a gente consegue a carta do bioquímico, né, a carta criada no Necropolis, e provavelmente tem milhões de pessoas que têm essa carta aqui no armazém, e nem sabem, né, porque ficaram tentando dropar a carta do Protoss lá e caiu isso daqui. Enfim, ela dá dano mágico ainda em propriedade de água, e a cada dois refinos também a propriedade de água. É excelente carta para essa build aqui. Nos acessórios eu coloquei dois braceletes da Valkyria. Aqui é meio padrão, né? Não vai ter item melhor daqui, eu acredito, para essa fase do jogo, porque ela dá dano diretamente no pó de diamante a cada 8 níveis de base, tira recarga, enfim, dá bastante coisa. E o principal aqui são esses 5% de pós-congelação também. No caso, eu não sei se isso aqui é um bug ou se é só erro na descrição. Por quê? O bracelete da Valkyria ele vem como se não tivesse slot, porém a gente consegue equipar uma carta. Eu não sei se isso é bug, porque assim, eu já vi em outros servidores, em outros lugares, o bracelete da Valkyria ter o slot, né? Então eu tentei equipar e foi. Então assim, se isso for bug e isso não estiver funcionando, isso for só algum erro aqui, você substitui o bracelete da Valkyria por qualquer acessório que depois, por exemplo, sei lá, Nuvens do Vigor, ou talvez Lágrimas da Valkyria, que dê em pós-congelação. Porque por mais que o acessório seja muito bom e ele vai dar dano ali no pó de diamante e tudo mais, a carta Mula Sem Cabeça ela faz muita diferença. Ela aumenta 20% de dano na propriedade de água. Então acaba ficando um pouquinho abaixo de outros acessórios, tá? Então o importante aqui é a pós-congelação. Obviamente, o bracelete da Valkyria ele é muito bom, se você quiser fazer um teste aí, mas eu tenho certeza que se não puder botar a carta nele, certeza não, tá? Eu tenho grande achismo, devido a alguns testes que eu fiz, que se não tiver a possibilidade de colocar a carta do Mula Sem Cabeça, vai ser mais interessante você utilizar outro acessório que dê mais pós, e essa carta aqui. Vindo aqui para a parte dos shadows e dos visuais, nos visuais aqui do topo e da capa, eu coloquei os visuais de classe mesmo, que são mais tranquilos de conseguir, eles vão dar dano aí diretamente no pó de diamante. No do baixo,
E do meio eu coloquei os encantamentos da Chefene Insana, que aqui já é um investimento um pouquinho maior. Porém, assim, né? Por exemplo, esse aqui não dá nada demais, dá só um pouquinho de conjuração variável. E o outro vai dar 15% de dano no pó de diamante. Então, assim, é o investimento mais alto, né? Esses encantamentos da Chefene Insana. Se você não quiser colocar, não precisa. A queda vai ser bem pouca, então pode jogar tranquilamente sem. O importante mais são os daqui, os do topo e da capa. Como encantamento dual, eu coloquei o de pós-conjuração. Aqui já, mesmo sendo um investimento um pouco mais alto, eu acho que seria interessante, porque esses 5% de pós faz bastante falta. Mas como eu falei, você pode utilizar outros equipamentos para suprir essa pós-conjuração, e aí você não precisa disso aqui, tá? Use sua criatividade aí, você pode variar essa build de milhões de formas diferentes. Os três shadows aqui de armadura, bota e sapato são um combo que dá dano diretamente aí no pó de diamante, né? São os próprios shadows aí da sombra de diamante, então aqui não tem muito mistério, tá? São bem fáceis de conseguir também. Nos shadows do acessório eu coloquei dois onipotentes, e a gente vai conseguir mais 18 em todos os pontos, né? Então extremamente importante. E aqui na arma sobrou praticamente, então eu coloquei as luvas do feiticeiro aqui que tira a recarga do pó de diamante, mas nem precisava, tá? Essa recarga ela já acabou tem um tempo com outros itens que a gente utilizou, mas assim, interessante também, talvez se você quiser variar a build aqui. Bom, e esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. A build ela é bem divertida, tá? É bem legalzinha, bem gostosinha de jogar, porém como eu falei, tem seus defeitos. Mas para efeito de brincar ali, acho bem interessante. Quem gosta de classe mágica, quem gosta do Elemental Master, vai gostar com certeza da build. Bom, caso tenha ficado alguma dúvida, deixa aí nos comentários. Se você preferir também mandar mensagem lá no nosso Discord, que a gente consegue ter um contato um pouco mais direto. Infelizmente minha vida é um pouco corrida, então não consigo responder exatamente no mesmo horário. Às vezes demora um pouquinho, mas é interessante que você mande lá no Discord, que aí outras pessoas que jogam lá com a gente conseguem responder também e ajudar você em qualquer tipo de dúvida. Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Valeu. Tamo junto. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am.